preparando. Como é que é mesmo que chama? O custe. Cuffe. Aquela banana ali, que banana é? É banana. Eu acho que é banana prata. Mas é com nanica, fica bom também. Eu acho que eu já comi com nanico. E não vai dar maior. Tem que pôr tudo nesse. Porque só coloca assim, põe a banana por cima? E daí a farofa. A farofa por cima, né? É. Não dá, Daniele, outro pequenininho isso aí? Ou você Acho que achou que não ali tá dá. muito vazio? Aqui Ah, tá muito tá meio vazio. vazio, né? Aí a massa, como a senhora fez? Uma massa de pão mole. É, ovo, manteiga, óleo e leite. Se não tiver leite, pode pôr Água? água, fermento de pão, açúcar e sal. Daí a senhora vai assar no gás mesmo? No gás. Entendi. No gás. Parece bom, né? É. Dando água na boca. Olha o que que tem aqui esperando nós, ó. Estrogonofe, arroz. Ali tem um punhadinho de carne com batata. Aqui uma carne. Carne de porco aqui? E uns pedacinhos de mandioca. Abobrinha frita. Só que tem que tampar aqui, dona Nelly. Dá um pano aí. Tem que tampar, senão vai sentar um mosquitão aqui. Deixa eu tampar aqui. Banana aqui do sítio. Ah, é? Natureba. Aquele bolo da massa mole, a banana entra tudo pro meio, né? Agora esse daqui não sei como é que vai ficar. Ela não vai entrar pro meio, mas. Bolo de banana é sempre é fácil. Esse dia mesmo eu fiz em casa. Ah, é gostoso, né? Quando a banana começa a madurar muito, a gente não dá É. conta de comer, né? Aí eu faço esse bolo com calda. Aí a senhora cobre aí com as bananas, depois. E a farofa é do quê? Farofa é, ó, é trigo, açúcar e óleo. Ah, sim. Tá vendo? Fica aquela farofinha por cima. É uma delícia. Lá no sul, a gente, quando a gente vai lá, lá tem de abacaxi, Ah, é? tem de ameixa. Nossa, mas é uma delícia. De maçã. Eu só comi de banana até hoje, nunca comi. Uns falam cufa, outros falam cufa, né? É, o outro fala, lá no sul é cuca. Cuca? É. Nossa, mas é uma delícia. Quando eu for lá, eu vou trazer. Outra vez que eu fui, trouxe bastante. Eles embalam pra viagem. Ah, é? É. Os alemão lá é muito prendado, nossa. Então é da raça mesmo, né? É da raça. A cultura dos alemão é quando vai receber uma visita, é uma mesa cheia. O povo daqui, quando foi lá, ficou bobo de ver.
É? Ficou assim, de boca aberta de ver a mesa que eles preparam. O café Uma da mesa tarde. farta. Uma mesa farta. É. Já aqui no estado de São Paulo é uma mesa que farta mesmo, farta tudo. Farta tudo. E é assim, não é coisa comprada, não. É coisa feita, Tudo feito sabe? em casa, né? Tudo feito em casa. Que você. Merenda, né? Quem fala É. merenda feita em As casa, né? mulheres lá. É fogão de lenha, forno de lenha, não tem preguiça não. É uma beleza. Até a gente recebeu um convite para morar lá. É? Nossa, o Juninho, um que era daqui, tá lá hoje, morando lá. Nossa, ele falou. Nelly, João, venha morar aqui. É outro ar, é outra Ah, vida. eu vejo falar que lá é outro mundo. É, só faltou falar que era outro mundo. Ele falou, aqui é muito bom. Aqui não tem poluição. O ar é outro. Só que é difícil lá, né? O povo muito sistemático. A maioria alemão. Alemão é sistemático no luto. Senhora é? Nossa! Então, Se eu não pode sou. reclamar, né? Não, eu vou me dar bem lá, porque eu entendo os alemães. Eu tô com uma faca, vai, sabe? De matar galinha. A faca é multiuso. É. Primeiro que você encontra, você pega. Né? Essa banana, ela tem uma partinha amarelinha dentro, né? É, você viu que engraçado? Dá a impressão que tem até um melzinho dentro. É. Mas ela não é muito doce, não. Ela é meio. Mas quando assa, ela É, vamos ver não agora, né? concentra o doce? Eu nunca, sabe? Nunca usou ela pra isso. Não, primeira vez que nasceu um cacho lá, o Chico foi lá, cortou. Ah, mas a banana colhida assim É da outra roça coisa, mesmo né? é outra coisa, né? Madura Ah, naturalmente, é. não tem produto químico para madurar. Olha lá, gente, que linda a banana. Vou dar a volta aqui para mostrar. Minha mão só fria naquela massa lá. Porque eu acho que ela ficou muito. Vou experimentar a banana aqui, gente. Ela deixou um pedacinho aqui, ó. Eu vou experimentar. Um cachorrinho olhando ali, ó. Quer? Não gosto de banana, né? Deixa eu jogar. Bonito. É interessante que ela tem um gosto. É doce e ao mesmo tempo é azedinha. E vai muito açúcar aí? Não, pouco açúcar. Deixa eu pegar um pouco de canela para pôr no meio do açúcar. Quer a minha? Hã? Quer a minha? Ah, sua canela seca, A minha talvez. canela é sequinha, Precisa ser uma canela mais encorpada. hein? Ah, então tem que ser a da senhora mesmo. É. Canela minha tá velha. Mas daí que é bom, né? Porque daí é. Já tá, como é que fala? É, sabor concentrado, né? É. Apurado. Daí fica mais doce um pouco a banana. Mas ela não tá muito sem doce, não. Não tá, né? Não. Agora a farofa. Farofa, pá. Que bagunça de cozinha.
gosta de pôr bastante, que é gostosa essa farofa. É, né? É uma coisa tão simples, né? E então, fica tão boa. Tão gostosa. Olha lá, pessoal, já colocou no forno e eu tô aparecendo aqui na tela. Depois eu mostro pra vocês o resultado. Olha lá, gente, já tá assadinho. Agora nós vamos esperar esfriar pra comer. Tá me dando água na boca. Baba não. Vou babar não. Olha aqui, gente. Alguém já tirou um pedaço aqui. E olha que delícia. Quer dizer, eu não provei ainda, né? Mas eu imagino que esteja delicioso. Você vê. Vai cortando aos pouquinhos. Tá bom aí, Maurinho? Tá bom? Tá ótimo. Ótimo. Eu fui cortando aos pouquinhos o açúcar. Hoje depende de como. Eu vou também comer um pedaço, né, gente? Bora provar. Demorou mais um ano. E aí, Madalena, como é que tá esse cufi? É cufi mesmo que fala? Cufi, cufa, cuca. Bom, o que importa é que tá gostoso, né?